E aí, minha rapaziada, como é que vocês estão? Na paz de Deus? Se liga, rapaziada. Hoje nós vamos fazer aquele churrasquinho, eu e os cria. Pra quem não sabe, mano, nós tá nas fogueiras, tá ligado? Aí vamos aproveitar a brasa, mano. E já vamos meter marcha, pai. Quem tá aqui comigo aí, ó. O tal do Filipão, ó. Filipão. Filipão do TikTok, é? É. Durmam com Deus. E até amanhã. Dá um salve aí, parceiro. Desenrola aí, tu não é o bichão? Salve, mano. Fala com a rapaziada aí. Bora, rapaziada. E que daqui a pouco tá chegando esse pau e a Arson também vem. As carnes estão lá dentro já, certo? E agora, mano, nós vai ter que pegar uns blocos pra fazer a churrasqueira, né? E vou pegar uma pá, mano, pra pegar a brasa também, né? Confia? Bora meter marcha? Bora. Nós. Aí, rapaziada, vamos pegar uns blocos. Pega uns 4 blocos pra nós ver como é que vai ficar. Pô, o Filipão tá podendo nem com 4 blocos, né? Ó, rapaziada, aqui era as fogueiras, ó. Tá clareando no chão, mas já foi de ralo. Não, aí, boa. Eu posso, rapaziada, ó. Porque tá aí. O homem pode. Ó, e a brasa já acabou, mano. Acabou nada, tem um bocado aí, né? Já acabou, mano. Botar onde? Vai pegar mais uns 4 blocos. Que ainda vai pôr aqui no meio. Ai! Que foi, homem? Filipão disse que tá se reclamando de formiga. Que dá certo, viado, eu acho. Não quer ficar muito grande, mas assim dá. Assim vai ficar muito grande, né? Assim, ó. Vai dar certo, será? É, fica mais você, ó. Vermelho. Que dá certo, Não é né? não? Hã? Fica mais muita gente, é bom, né? Ei, mas diga aí, eu convidei o João pra vir, ele não quis vir? Já não quis vir por quê? Porque não sei não. Eu disse que você dá Olha, um homem mesmo. vamos Peguei até na mão dele assim, ó. Pega lá o carvão. Rapaziada, vamos pegar a brasa agora. Não achei uma pá normal, mas agora... Pera aí. Vou com essa pá aqui, velho. Agora. É o jeito, cara. Derreter, cara. Acho que derrete. É. Rapaz, tá derretendo, mas lá. Vixe Maria, pô. Acabei com uma pá de casa já, ó. Vamos ver isso aqui, eu tô lascado. Tem que comprar uma pá agora, rapaziada. Estamos fazendo a brasa já, Filipão tá aí, ó. Cuida, Filipão. Cuida, rapaziada. Tá ligeiro na mão, hein, boy? Ó o homem, ó o homem. Daqui a pouco vamos pegar as carnes. Acho que já dá pra meter carne aqui, hein? Falando no homem, ó ele chegando aí, ó. Carne de porco. As linguiças aí, ó. Olha aí, tava namorando o homem. O homem chegou aí, ó. Tá gravando? Lógico. Agora ele pode ganhar. Aí o Filipão, ó. Fala com o cara aí, mano. Agora aí, negão. Claro, filho. Olha lá, a churrasqueira tá lá, rapaziada. Agora, Magotinho, vamos amassar primeiro as linguiças, mano. Bota a frente aí pra mim. Felipe comprou quantos litros de refrigerante? 8 litros. 8 litros. Mentira, eu comprei o ideia dele ser mentiroso. Agora vamos agradecer a Yas, meu filho. Porque Yas deu 1 quilo de linguiça sem nem Desde tá mim, aqui, eu vou ó. dizer a verdade. Sabe o que é que eu dei? Deixa eu falar. Linguiça que tem? Não, deixa Ó. eu falar. Ó, deixa eu falar aí. Eu comprei 10 litros de refrigerante. Felipe deu isso aqui, ó. A farinha branca que roubou lá da foda aqui. Felipe deu 8 litros de refrigerante. refrigerante. Foi, tu mesmo. Aí, rapaziada. Se liga, ouvindo? Bora, meu filho. Aí, rapaziada, se liga. Aí é só pra mim, né? Vocês Já terem. dava pra você ter comprado de porco, de frango é ruim demais, bateu. Eu falei, a copa de porco, é a copa de frango, mas quando chegou com de frango também. Vamos de porco, pai. De porco. De porco. De porco. Vai chegar essa liga, eu tô com fome, velho. Eu passei um ano sem comer já. Depende de gastar aqui, né, parceiro? Tá querendo chover. Você é pra eu dessa fogueira aqui, Beto. Aonde? Aqui, ó. Na fogueira não, as E brasas. aí como é que nós ia buscar o braço? Nem pá tem, pra não pegar a brasa. Faz não. Nós pegou com a mão mesmo, foi não, Felipe? Botar na tela do celular e trazia. Pegou o quê? Mas é a safada dele, né? Vamos lá, bora. Não, eu vou botar mais. Dá pra botar umas 2 marras aqui. Aí eu vou dar 4. Rapaziada, vem comigo. Vamos aí. Comigo só. Vou botar agora, mas não sei pra quê, né?
como você diz, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar. Passageirinho no seu corpo. Chama na bota, papai comer a carninha. Carninha aqui é a linguiça, daqui a pouco vem a carne, hein? Cuida. Chama que é pressão. A linguiça já tá quase saindo, viu? Ó quem é o homem aí, ó, banana. O homem chegou botando moral já, menino. Mas o churrasqueiro é eu. Chama, já tá pronto. Deixa eu ver. Churrasqueiro agora eu, não sabe nada não, cara. Nossa. Chama. Sai, mano, você é viado, mano. Você é viadinho, mano. Eu o que, negão? Bota aí pra mim. Cadê meu copo? Bota aqui. Chefe, né? Eu conheci você fazendo Aqui é vídeo. cru, Baitoló. Pode deixar mais. Deixa mais então, vai. Não, deixa ele queimar, pode deixar, não deixa ele queimar, rapaziada. Pera aí, mas depois eu vou dar pra tu comer, mano. Não se preocupe, não me dá um pedaço. Segura aí, Felipe. Se eu não como agora. Segura aí. Segura, Você Rocinho. tá conseguindo segurar, não, mano. Ei, deixa de ser. Calma aí, Marcão. Deu pra pegar assim também, Miguel? Calma aí, vê se tá bom. Come, não, pega, bota na boca. Calma aí, desce lá. Ai, foi. Aí, ó, o Marco tá vendo se tá cru ou tá boa, vai. Aí vai ter que tá bom, porque tá com fome, rapaziada. Tá cru, não tá? Tá com água. Tá boa. Eu fiz de Chico. Ceboso. Marco, tu não sabe o que é cru, o que é corra, não. Ele tá cru, começa a puxar comigo. Tá cru, Felipe? Ah, Hã? prova, agora prova. Uma boa. Ai, meu filho. Ah, show, ó, olha pra mim, nego. Abre. Nego, olha pra mim. Tu tem que me... Porra, Olha, não, olha, ó, o ceboso. Vai pegar, tu vai começar daí. Não, você vai deixar no canto, você vai comer. Mano, vamos comer. Olha, bora. Ah, tem besteira tu? Sem sério mesmo? Ceboso. Eu não, eu tô só brincando. Eu ia desperdiçar muito a linguiça boa dessa. Ó, escuta, Felipe. Eu vou cortar e vou botar o sal pra nós comer. Vamos colocar outra de carne agora. Essa Olha, aqui é rapaziada, ó, a carne que ele roubou da geladeira da rua dele, carne, ó. ó, que é carne mesmo, pai. De Da porco. geladeira da rua dele, da geladeira da rua dele. Essa vai demorar, tá, pai? Não, peraí. A avó dele é pra correr essa carne. Na próxima fogueira ele roubou a carne da avó dele pra torrar pra nós aí. Macho, pai. Vamos pra cima, vamos comer, bom? Ó. Grava aqui, se liga. Só lavou o meio da mão. Aí, rapaziada, ó. Carninha lá agora. Cuida. Aí, rapaziada, se liga pra nós. Carnezinha de porco. Só o filé, vamos ver se tá bom, pai. Cortar aqui pra vocês verem, mano. Calma aí, parceiro. Vai te nem pulsar, velho. Vê a cara do homem, vê sua reação, velho. De 1 a 10, dá a tua nota. É porque tá sem sal, de 1 a 10, seja sincero. Vai? Certo. 8. Aí, rapaziada, jogar um limãozinho na carne de porco. Já joguemos aqui o... Como se fala, já joguemos o sal grosso, né, pai? Jogando limãozinho agora. É só jogar aquele limãozinho. Uma pergunta que não quer calar. Segura. Uma pergunta que não quer calar. O Mico só mandou os outros provar. Agora eu provo ele. Já comi. Já eu não vi isso. Prova agora com o limãozinho, só vai. Dentro. Olha, agora. Anota agora. Nota 10, Calma, pai. calma. 10. Vai. Vai com calma, que esse... Deu nota aí que não seja 10. Deu nota, 10. É 10. É pra ter 10 notas. Na tira de 9, viu? Abre. Aí, ó. Cachorra! Come, cadela! Aí, rapaziada, aqui molhou mesmo, hein, ó. Começou a chover, mano. Não sei se tá pegando aí na câmera, mas provavelmente não. Começou a chover, né? Tava na linguiça, nós assando. E é isso, mano. Vamos esperar a chuva passar, né? Tentar acender o fogo de novo.
E assar mais carne, mano. Tem carne ali pra caralho. E vamos comer ainda. Tem Linguiça aqui. aqui. Tem linguiça também. É isso aí, rapaziada. O que vocês viram aí? Começou a chover, mano. Infelizmente apagou a nossa churrasca. Oxi, vai. Sai de perto dele. Sai de perto dele, sai de perto dele. Sai de perto dele, vai ver. Tem dormindo já, sabe? Eu, né? Abraço aqui, você. Eu sou muito. Não. É o seguinte, nós vamos guardar as coisas agora. Infelizmente nós não assamos tudo porque começou a chover. Deu cheiro no cara aí, mano. Deu cheiro no cara aí. Deu cheiro no Filipão aí. Vai. Dá o cheiro. Então é isso, rapaziada. Eu gravei isso pra vocês, mas espero que vocês gostem. Se você gostou, deixa aquele like. Se não gostou, deixa do mesmo jeito. Dá o cheiro. Tamo juntos. É nóis e... É nóis, rapaziada. Fomos. Fui.